Família, tô na correria aqui. Fiquei muito surpreso com o que aconteceu agora. O cara que me roubou aí, hackeou meu canal, acabou de deletar o vídeo do meu filho, velho. Do meu filho, mano. Pra que isso, tá ligado? Apagar o vídeo do meu filho, que isso vai mudar, mano? Que isso vai mudar, mano? Vai mudar nada, cara. Tu apagou o vídeo do meu filho, velho. Apagou o vídeo do gringo, tá apagando um monte de vídeo aqui, velho. Aí, família, ainda não recuperei o canal, tá ligado? Tá na mão do cara aí. Tem um recado pra ele aí, se ele estiver vendo. Mano, pode deletar o canal, fazer o que quiser. Que eu te perdoo, mano, tá ligado? Te perdoo e é isso aí, mano. A única coisa que eu te peço é que se quiser negociar ou... sei lá, uma maneira pra gente conversar ou... não sei, mano. Mas não importa o que você fizer, eu já te perdoo, mano. É nóis. Familiar, quando eu clico naquilo lá, redefinir a senha, redefinir tudo, não aparece nada, tipo, aparece só um e-mail antigo, tá ligado? Foi de base mesmo, não tem o que fazer, tá ligado? Porque o que que acontece? Quando eu mostrei a senha na live, a galera viu que eu até zoei, falei, mano, pode tentar roubar, tá ligado? Eu tenho autenticação de 2 fatores. Só que o que eu não lembrava, mano, porque eu troquei de celular muito recentemente, tá ligado? E aí, o que que eu fiz? Eu queria vincular o meu canal ao meu celular novo, tá ligado? E eu, tipo, caguei, tá ligado? Pra autentificação, essas paradas, porque era vinculado. E aí eu falei, ah, depois eu faço isso. Fui empurrando com a barriga e aí eu esqueci. Não, eu desvinculei, né? A conta do Google com o celular. Eu desvinculei e a autentificação também. Mas não tem o que fazer, família. Igual eu falei, tô sentindo um nó na garganta e é esperar pra ver o que vai acontecer. É nóis.